de analgésicos. Queria ir lá fora eu mesma. Senhor, eu vou poder ajudar se o senhor conseguir se acalmar e me falar do que precisa. Sabe quem está por trás disso? Tá, o governo está por trás disso. Não deixa que eles te convençam do contrário. É uma operação de simulado. Os sinais são baixos. Bom, sem sentimentalismo barato, mas você me livrou de uma fria, então obrigado. Eu sei que você tá esperando mais do que um simples obrigado por salvar minha vida de merda. Tipo, dar um jeito nesse buraco. Padrão estatal, eu sei. Vejo que ainda mantém um nível tão baixo que só as baratas gostam daqui. Se quer qualidade, iniciativa privada. Foi o que eu aprendi em Basra. Pois é. A cidade não sobrevive só de ar e boas intenções. Energia, água... e tudo mais. Não que você seja o primeiro a tentar. Eu soube que muitos de vocês desapareceram quando deu a merda toda. Tenho algumas teorias sobre isso. Olha só, quando estiver por aí tentando salvar a cidade, dá uma vasculhada, vê o que encontra. Foram pegos pelo vírus, ou até pelos bandidos, ou a cidade abriu uma cratera imunda que engoliu todos eles. Eu não duvido. Já aconteceu antes. A cidade engoliu minha esposa. É um milagre estar aqui, é sério. Sabe, dizem que um pessimista é um romântico desiludido. Quer saber? Quem disse isso é um grande filho da puta. Vai lá, vê o que consegue achar. Eu te aviso se achar algo útil. Cuidado para não ser devorado pela cidade também. Fé em você, agente. Não sei porquê. Se cuida. O quê? Quer tomar um café? Tô trabalhando aqui. Isso deve resolver. Bom trabalho, agente. Dá para monitorar a infraestrutura, aquecimento, água, eletricidade. Mandou bem, a gente. Meu Deus do céu, por que a demora? Mike disse que você estaria por aqui. Os caras do laboratório esperam informações daquele complexo de apartamentos.
sou melhor. Olha que desperdício de espaço. Ok, ok, relaxa. Vou ver o que posso fazer. Tá certo, então. Ao trabalho. Não vá fazer loucuras por aí. Nos falamos. Você tá indo. Que bom bem. Que tá inteiro. Mas não pode parar agora. Não posso falar. Continue o bom trabalho. Quando a vida fica dura, se quiser dar uma cuidado pra não morrer. Nunca vou me perdoar se aconteceu alguma coisa com ela. Não dá mole, vem conferir. Dá uma olhada em tudo. Sei que devemos agradecer por ainda estarmos vivos. Ele só ainda tem. Temos nossa saúde. E isso é mais do que muitas pessoas têm. Eu chamava a nossa Se quiser alguma coisa, é só falar. Eu tenho de tudo.
Ah, não se preocupa. Até a próxima. Confirmamos que a etapa 1 foi bem sucedida. Repetindo, etapa 1 bem sucedida. Fluxo contínuo, tanque estável. Entendido, bom saber. Já sabem a contagem certa em Hudson Yards para a etapa 2? 263 infectados, 47 em potencial, atualmente assintomáticos. Entendido, 263 infectados, 47 em potencial. Temos o bastante para lidar com esse número? Positivo. Com certeza vamos queimar a estação toda no processo. Não tem outro jeito. Quantos saudáveis o bastante para fugir em média? Acho que 10% da população total de lá. Eu diria uns 40 fujões, mais ou menos. Estamos massacrando! Estão matando todo mundo! Droga, se eles explodirem as comportas... Este túnel é a principal rota de fornecimento de alimentos, remédios e armas do mundo exterior. Mas tem um grupo de baderneiros com explosivos tentando quebrar a quarentena lá. Uma guarnição da JTF está fazendo de tudo para segurar a onda, mas eles não vão aguentar muito. E se destruírem as comportas, o túnel vai inundar, a rota de fornecimento já era e um monte de pessoas morre. Temos a confirmação de que Benítez está lá no meio. Precisamos daquele local seguro e Benítez de volta aqui na base. Cedo, Chipulha. Massacrando! Estão matando todo mundo! Droga, se eles explodirem as comportas aí... Capitão! Eu sei...
confirmamos que a etapa... Atenção, inimigos a captura. Atenção, inimigos a caminho. Atenção, inimigos a caminho. Atenção, inimigos a caminho. Pegaram ele! Vamos atrás dele! Sente o corpo que ficou aqui! Tira muito forte! Por aqui estavam tentando fazer eu apostar que você se daria mal dessa vez, mas não aceitei. Particularmente porque não tenho dinheiro para apostas, mas também porque acredito em você. Bom trabalho.
sem chance. Aquele lugar está muito perigoso. Parece que a doutora está trabalhando na cura. Tem mais medo de levar. Agente! Estamos tendo problemas por aqui com a antena. Vou enviar a localização. Como isso é Nova York se não tem ninguém? É, parece até que estamos em Jersey. Agente, agente, oh, precisamos da sua ajuda para recuperar alguns suprimentos de esterilização. E eu realmente preciso deles nessa situação deplorável. Mas eles estão no esgoto. Oh, encontre os suprimentos, por favor, e depois esterilize tudo. Давай ты уберешь эту штуку, а? Baita perda de tempo. Não precisa disso. Eu não vou arrumar encrenca. Ninguém mais vai me dizer o que fazer. Vai explodir! Os sinais indicam um eco nas proximidades.
simplesmente me deixar aqui? Graças a Deus, você encontrou suprimentos de esterilização. Eu preciso deles. Digo, nós precisamos deles urgentemente. Obrigado por isso. Tá esperando nossa morte. Tô fora. Granada! Ninguém sai daqui! Ninguém sai daqui com vida! Você está entrando em uma área segura. Eu sou o Rick Malar. Vocês, meus amigos sortudos, estão com o Rua. Adivinha só. E pra você que é meu ouvinte, saiba que isso significa que você acertou a loteria genética. Só tenho coisa da boa. Diferente de 95% do resto da humanidade, você tirou a sorte grande. Você teve a oportunidade de sentar e comer bombons enquanto via seus entes queridos. É só pedir que eu tenho. Sendo embrulhados em sacolas de lixo, jogados em balas comuns, sem lápis, funeral. Tiramos o bilhete premiado, não foi?
Porra, parece que voltamos aos anos 80. Mas o que eu tô curioso pra saber é... Assim que eu gosto. O menino Fiat. De onde é que ele veio? Alguma mãe bicho grilo moderninha do segundo milênio? Agente, estamos tendo problemas por aqui com a antena. Vou enviar a localização. Aviso, saindo da área segura. Eco disponível para reprodução nas proximidades. É uma ordem de evacuação, senhor. Fique aqui por conta e risco. A gente se matou por vocês aqui e agora vou embora? Senhor, precisamos ir! Tira as mãos de mim! Gente, apenas certifique-se de lavar as mãos. Não quero nem imaginar que tipo de germes estão nessas coisas.
Indicador de eco ativo detectado. Eu queria saber como retribuir isso. Atenção, presença inimiga detectada. Reforços da JTF requisitados. Atenção, forças inimigas se aproximando. Atenção! Forças inimigas se aproximando. Não vamos deixar sair daqui! Não deixe o infestado fugir! Não atira! Atenção! Forças inimigas se aproximando. Atenção! Forças inimigas se aproximando. Não, não, não.
Agente, temos alguns sinais de socorro. Espera um pouco. Ah, meu Deus! Que é isso? Ah, desculpe. Sim, eu estou enviando a localização do sinal de socorro. Acabou de me dar uma razão. Você pra precisa rever as suas prioridades. Você tem que ajudar, não ameaçar. Eco disponível para reprodução nas proximidades. Os sinais indicam um eco nas proximidades. Interceptando transmissão de rádio. Aguarde. Galera, vamos ter que cortar a pressão da água da cidade. Estão apagando os incêndios mais rápido do que a gente começa. Eles não podem interromper nosso trabalho. Atenção, pressão da água em níveis críticos. Atenção, forças inimigas se aproximando. Atenção, pressão da água em níveis críticos. Eu não sabia.
Atenção, forças inimigas se aproximando. A bomba está online. Pressão da água estabilizada. Cuidado aí, parceiro. Tem uns caras bem barra pesada mais cedo. Que grande imbecil! Caixa de suprimentos localizada. É cada um por conta própria, acredito que eles cortam de escova lá. Aqueles antivírus. Oh, presa fácil. Tem que pensar no lado positivo. Foi tão fácil. Ha! Tem morfina aqui. Quer um pouco? Agora? Para de zoeira, cara. A JDF pode chegar a qualquer minuto. A gente vai morrer logo mesmo. É melhor morrer na calma e tranquilidade do que com um monte de bala no peito. A gente pode fazer isso agora. Continua procurando, beleza? Com aqueles caras do LNB. Tu não me assusta. Já ganhei daquele veneno. Estão tudo louco.
Merda! Acaba com isso. Fiquei com o trecho. Feita a vida. Defendeu do rebanho? Sem munição. Me protege. Já vai quase de outro pedaço. Arranca ele de esconderijo. Atira bem no joelho. Dá uma força aí. Na manha. Atenção! Forças inimigas se aproximando. Aí, vou te dar cobertura. O idiota tá exposto. Dá uma força aí. Atenção! Forças inimigas se aproximando. Tá buscando alguma coisa? Obrigado, de verdade. Não dá pra parar. Me escuta. Não dá mesmo. Vamos achar.
bastardos perigosos por aí. Você toma cuidado. Você fuma? Quer cigarros? Tem um maço inteiro aqui fechado. Eles vão ter que me engolir. Sim, quero. O que você quer? É a comissão de frente. Eu troco por comida, mas só se for boa. Esses cigarros são valiosos. Não vão mais ser fabricados por um bom tempo. Estamos vendo Nova York atrofiar. Tá certo. O que acha dessa barra de cereais? É, pode ser. Tudo certo, né? Aí, não fuma tudo de uma vez. Tu não vai acabar comigo. Caixa de suprimentos localizada. Emboscada! A gente dá conta. Atenção, forças inimigas se aproximando. Esse imbecil não devia estar aqui. Sem parar a pressão. Para aí, pra pegar pesado. Eles não podem pedir nada. Vai pelo outro lado. Atenção, forças inimigas se aproximando.
A guarda costeira acabou de pegar Hale com 50 quilos de coca, subindo East River em um barco militar excedente. Falha de motor. Tá de brincadeira? Não, senhora. Então cadê os rojões? Quero todo mundo estourando champanhe. Ela não parava de sorrir quando a gente prendeu ela. Perguntei se estava feliz de voltar pra casa e ela cuspiu na minha cara. Aí falou, claro, porque agora posso levar vocês todos comigo. Acha que ela tá infectada? No momento eu tô no hospital. Gente, temos alguns sinais de socorro. Espera um pouco. Ah, meu Deus! Que é isso? Ah, desculpe. Sim, eu estou enviando a localização do sinal de socorro. Oh, você vai pro lado negro? Gerador de energia estabilizado. Perigo. Inimigos detectados.
Vamos trabalhar em equipe. Valeu, agente. Percebo que você resgatou alguns civis. Obrigado, eu tava me borrando. Eles provavelmente estão imundos depois de tudo que passaram. Bom trabalho.